Pronto. Eu altero, por exemplo, o meu afinador eletrônico, eu ponho um sustenido pra cima lá. Cinco sustenidos, porque eu tô na quinta casa. Ah. Eu afinei o dedo. Talvez tenha alguma diferença. Eu não confio mais no meu ouvido pra afinar as coisas. É tanto usando o afinador eletrônico. Isso é uma gaita, isso é um violão. É nada. Vamos lá, essa música é do Bob Dylan. How many times?